Bom, pessoal, então, como parte aí dessa série de vídeos, essa aqui é a parte número 2. Então, Roberto, para a gente entrar agora aí nessa seara dos tipos de curso, né, das modalidades, né, que seria o nome mais correto aí para a gente falar, existem três modalidades principais que o pessoal tem bastante dúvida, né? Inclusive, a gente tem até vídeo aqui no canal falando um pouquinho aí sobre cada uma das modalidades, mas o pessoal tem bastante dúvida ainda sobre isso, né? A gente tem os cursos técnicos, a gente tem os cursos profissionalizantes, ou que a gente chama aí de capacitações profissionais, e os cursos universitários, né? Vamos entender um pouquinho, então, qual a diferença entre eles, né? Começando aí pelos cursos técnicos, né? O que é um curso técnico? Bom, vamos lá. É importante destacar que nós temos esses três principais, mas graças a Deus no Brasil hoje a gente, nós já temos até a pós-graduação, e não só pós, mas também no, na seara do mestrado. Tem os cursos livres também. Cursos, né, livres também. Então hoje nós estamos aí, vamos dizer, bem servidos, né? É óbvio que precisa melhorar ainda bastante e tudo mais, até porque é uma profissionalização muito recente, né, no nosso país, tem 20 anos, em relação ao nível superior. Mas, voltando aqui ao ensino técnico, bom, uma habilitação, né, que a gente chama habilitação técnica, ela tem as suas diretrizes pautadas pelo MEC, ou seja, um curso técnico ele vai ter pelo menos 800 horas de duração. Esse curso técnico, ele sim vai mesclar tanto a parte prática quanto a parte de gestão, né? Um curso técnico, ele vai desenvolver inúmeras competências, né? Seja lá no planejamento, né, a gestão de bares e restaurantes, né, vai conhecer bastante ali, vai ter um aprofundamento maior relacionado a técnicas de cozinha e também a preparos, até por uma carga horária ser mais extensa que uma qualificação profissional, que normalmente gira em torno ali de 300 até 500 horas. Tá, então, esse profissional de nível técnico, uma habilitação técnica, ele tem essa possibilidade, né, de uma atuação, mas não chega a se aprofundar tanto quanto uma graduação, né? Então, muitas pessoas aqui acabam colocando, né, nós temos as qualificações, que são os cursos de cozinheiro, né, cursos de curta duração, né, entre 300 e 500 horas, nós temos os técnicos de 800 horas e nós temos a graduação, né, que parte ali, se eu não me engano, de 1.880 horas, né? Então nós temos aqui uma diversidade aqui, para que a pessoa possa, né, entender o que ela quer, né, como para sua profissão, para sua carreira ali naquele primeiro momento, né? E o que acontece muito também é a pessoa fazer um curso de qualificação, um curso técnico, para que ela possa ser inserida no mercado de trabalho de forma mais rápida do que até uma graduação. Não só mais rápida, mas também como é que eu posso dizer assim, mais barata, né, pra, em termos de custo de mensalidade, de curso e tudo mais. E aí, a partir do momento que ela está no mercado de trabalho, né, ela já recebendo ali tudo mais, ela consegue partir para uma graduação, né? A graduação, ela hoje, né, muitas empresas, elas já colocam lá na contratação, lá no perfil da vaga, né, superior em gastronomia. Há 10 anos atrás não tinha tanto essa exigência. Hoje em dia tá lá, superior, formação em gastronomia, né? Ah, mas quando você fala gastronomia, não pode ser um técnico, pode ser um cozinheiro? Pode até ter, até porque a função de chefe de cozinha, né, isso é muito bom destacar, que não existe curso de chefe de cozinha. Chefe de cozinha é um cargo, você pode almejar esse cargo, independente ali do curso que você faça. É óbvio que cada um vai te dar uma base diferente, mas é importante também, né, deixar bem claro que o curso técnico e a qualificação, ele pode ser uma forma, né, de uma entrada no mercado de trabalho, até você ter ali, né, um conhecimento, né, você estabilizar, começar a colher os frutos dessa sua capacitação, para você almejar ali uma graduação e dar sequência nos seus estudos. Uma coisa interessante que você comentou, e eu sempre menciono, realmente, que o curso técnico, por ele ser mais barato, né, e por ele ser mais rápido, né, no sentido que ele tem menos horas do que um curso superior em gastronomia, ele insere o aluno mais rápido no mercado de trabalho, né? Então, para quem realmente está buscando essa qualificação para trabalhar, o curso técnico é mais rápido.
Mas o curso técnico, normalmente, ele tem uma pegada menos empreendedora, vamos dizer assim, do que um curso superior, por exemplo. Você tem essa visão também? Que o curso técnico, ele forma mais ali para o trabalho? Não que ele não tenha partes relacionadas à gestão e tudo mais, até empreendedorismo mesmo, como os cursos do Senac, né? Que tem essa pegada muito do empreender, né? De você ser a empresa, né? De você se tratar como uma empresa, né? Mas, de um modo geral, esse curso técnico, ele tem mais essa pegada mesmo de mercado, né? De inserir o aluno rápido no mercado. Exato. Né? Esse perfil não é só do curso técnico em gastronomia ou técnico em cozinha, que são as duas nomenclaturas que nós temos hoje no Brasil, mas é algo, né, de outros técnicos, técnico enfermagem, técnico radiologia, né? Então nós temos as diretrizes do MEC relacionados ao curso técnico, né, aos cursos técnicos. E o curso técnico, ele tem essa pegada, né, de uma formação, né, uma inserção no mercado de trabalho voltado mais para a parte operacional. Né? Então você sim tem a parte de gestão, né? Você tem uma parte de empreendedorismo, como o Senac trabalha muito bem com isso daí, mas o foco do curso técnico, né, é o fazer. Né? E é uma das coisas que se discutia bastante, né, entre as diferenças do bacharelado, da licenciatura e dos cursos dos tecnólogos. Né? Os cursos tecnólogos, eles são muito voltados para o saber fazer, muito voltado para a parte prática. Né? E o curso técnico, ele também traz essa pegada mais prática, né? Mais operacional, mas ao mesmo tempo você tem embasamento ali de gestão também razoável. Inclusive, até conversando com gestores, né, proprietários de restaurante hoje, a gente vai falar um pouquinho mais sobre os cursos universitários, né, que, pelo menos na minha opinião, eu sei que você compartilha um pouco dessa visão também, estão muito defasados, né, a maioria dos cursos hoje superiores são bem fracos, né, acabam levando muito política ali para dentro da sala de aula e tal, mas a gente percebe que os donos de restaurantes, chefes de cozinha, procuram mais profissionais com essa formação técnica do que até mesmo os profissionais com formação em ensino superior. Né? Claro que ainda tem alguns estabelecimentos, né? Principalmente grandes hotéis e tal, que até certo ponto ali exigem uma qualificação superior, né, para trabalhar dentro da cozinha, mas para aquele emprego do dia a dia, né, para aquela pessoa que quer realmente fazer um curso e trabalhar, a qualificação técnica então seria a mais adequada. E Roberto, na sua visão, assim, ó, que vem na sua cabeça aí, quais são as duas instituições que você indica aí para o pessoal que busca fazer um curso técnico? Bom, em relação ao curso técnico, é muito importante a gente saber diferenciar o curso técnico, os cursos de cozinheiro e outros cursos que nós temos em instituições, né, cursos de 2 anos e tudo mais, mas que não se enquadram como curso técnico. É muito importante que, para você, né, oferecer um curso técnico, você tem que ter esse título, né, disponível lá nas diretrizes do MEC. Então, não é bem assim, que a gente vê muitos cursos por aí, né, que coloca cursos de 2 anos, né, curso de os cursos dos nossos nomes bonitos, mas que na verdade não tem esse enquadramento. Primeiro princípio, curso técnico tem que ter no mínimo 800 horas. 800 horas. Normalmente de 800 a 1.200 horas. Então, você foi lá numa escola lá, tá falando, ah, é curso técnico, mas quantas horas tem? E é uma questão que não é uma escolha da escola, né? Não. É uma questão que vem lá do MEC. Exato. Né? Tem que ter no mínimo 800 horas. Né? Hoje no Brasil nós temos duas nomenclaturas, né? Que é o técnico em cozinha e o técnico em gastronomia. Uhum. Né? Essa nomenclatura técnico em gastronomia, ela começou o processo de aprovação em 2015, em 2017, que foi validado, né, para que possa utilizar esse nome. Mas hoje é muito mais difundido o nome técnico em cozinha do que o técnico em gastronomia. Uhum. Ambos vão ter uma formação ali muito semelhante, vai mudar um pouco mais a nomenclatura. Tá. E quais escolas, então, você indica para quem está assistindo a gente aí? Bom, nós temos hoje o Senac, né? Sempre foi uma referência. Como a gente falou, o Senacão velho, né? É, o Senacão, velho, né? Guerra. O Senacão aí tem, desde a década de 50, começou a sua expertise voltado para o mercado não só de gastronomia, mas toda a hospitalidade como um todo. Né? O Senac já possui os cursos técnicos. Nós também temos, meados de 2000 ali, nós tivemos um crescimento de escolas técnicas no Brasil, tanto privada quanto escolas públicas, uhum, né? Seja no âmbito federal e seja também no âmbito estadual. E aí, puxando, fazendo um recorte aqui para o estado de São Paulo, nós temos o Centro Paula Souza também, uhum, as próprias FATECs, que elas oferecem, uhum, também, uhum, esses cursos técnicos e de forma gratuita, então isso é bem interessante.
E temos esses dois principais expoentes voltados para o ensino técnico. Uhum. Eu falei, o ensino técnico ele tem todas as regrinhas, né, as burocracias do MEC, o que é muito importante até para você ter um controle. Então, hoje no mercado, né, se você que está vendo esse vídeo e é de outro estado, com certeza vai ter um instituto federal ou então algum instituto aí de nível estadual que vai poder oferecer esse curso técnico. Tá? E além disso, né, só puxando aqui um gancho rapidinho, nós já temos algumas universidades federais já com cursos de gastronomia. Então, é algo que você não via isso há 10, 15 anos atrás. Mas superior aí, no curso caso. Superior. Mas tem algumas também que oferecem a formação técnica, né? Sim, que tem os cursos técnicos em gastronomia ou em cozinha, né? Exato. E isso ajuda a fortalecer ainda mais o segmento, até porque a gente fala assim, né, qual que é a importância de um curso, né, de gastronomia, seja ele uma qualificação profissional ou até mesmo uma graduação, né? O alimento é algo presente na nossa vida todos os dias, né? Se a gente não tem pessoas capacitadas para produzir um alimento de qualidade, né, não só relacionado a sabor e tudo mais, mas também pela questão da sustentabilidade, né? Então, é uma cadeia muito grande, né? E a gente precisa capacitar, né, e formar cada vez profissionais melhores, né? Não só para o segmento em si, mas também com o benefício que vai voltar para a sociedade que vai consumir aí esses produtos. Então, resumindo, curso técnico para você que busca uma inserção rápida no trabalho, né? Um curso que aborda tanto a parte teórica e de gestão, mas que tem bastante foco na prática, né, no cozinhar, no saber fazer. A grande vantagem do curso técnico é que você vai ter muito mais opções de cursos gratuitos ou de bolsas de estudo, né? O próprio Senac oferece muita bolsa de estudo, né? Então você vai estudar numa instituição de excelente qualidade, né, com um custo praticamente zero, né, principalmente ali do curso em si. E nossa recomendação aqui, por mais que existam aí várias escolas no mercado, é Senac, né? Não é porque a gente trabalha no Senac não, mas porque realmente é uma escola que oferece ali qualidade de estrutura, de docência, né? De professores e tudo mais. A gente não atua, tá? Porque aqui em Campinas não tem curso técnico na área de gastronomia, né? Mas a gente tá falando aqui porque a gente conhece outras escolas, né? Outras unidades do Senac que possui. E o Senac está presente no Brasil inteiro, né? Então, em todos os estados aí, você vai encontrar uma cidade mais próxima de você que vai ter um Senac. E aí, dá uma olhadinha também nos institutos federais. Foi difícil sair aqui, né? Nos institutos federais e estaduais, que boa parte deles também pode oferecer essa qualificação técnica. Né? Exato.